10 adesivos do CS2 que não param de valorizar e eu vou explicar pra vocês por quê. Fica comigo até o final desse vídeo que você não vai se arrepender. E olha, são ótimas oportunidades de investimento a curto, médio e longo prazo. Inclusive, stickers que são maravilhosos pra você fazer craft nas suas próprias skins. Vocês sabem que eu tô buscando entender esse novo meta dos crafts do CS, do posicionamento de sticker em qualquer lugar na skin, da rotação, né, e de você poder aplicar, obviamente, 5 stickers em qualquer arma. Então, isso trouxe realmente um novo mundo pra gente. Eu selecionei 10 adesivos que, desde a atualização, todos valorizaram muito e não param de subir de preço. Além de ver os stickers, eu vou mostrar crafts para mostrar para vocês por que esses adesivos estão subindo. E o primeiro e o mais barato é o Dead Eye, ou então Olho Morto. Eu não sei exatamente o nome dele em português, eu gosto de ver as coisas em inglês. Cara, esse sticker tá valorizando, hein? Ó, vem aqui comigo no mercado da Steam, se liga. Antes da atualização, esse sticker tava custando mais ou menos R$2 e aí veio o boom, meu amigo. O sticker agora tá valendo 8 pila. Nossa, essa daqui é uma valorização maravilhosa em apenas 3 meses. Ó, aproximadamente aqui 300% de valorização nesse sticker desde a atualização do CS, que permite a gente rotacionar os stickers e tal. Um dos motivos desse adesivo tá valorizando tanto é que, quando aplicado em cima de um Dignitas, ele faz o Dignitas ficar bem estiloso e também parecer que é um Dignitas holográfico. Essa atualização foi realmente, tipo assim, divisora de águas pro CS2, porque não apenas você pode colar os 5 stickers, rotacionar, mas você também pode estacar um ou mais stickers, né? Colocando eles um sobre o outro, fazendo uma combinação, fazendo um overlay. E eu não vou mentir que eu gosto demais do Dignitas com óculos. Eu achei ele muito engraçado. Agora, o papai do sticker Dead Eye, que é o Dead Eye holográfico, também tá mostrando uma valorização surpreendente. É um adesivo que possivelmente continua valorizando. Esse aqui já é um pouco mais caro por ser um adesivo mais raro, holográfico. Hoje em dia, ele tá vendendo por mais ou menos aqui na Steam R$60. Só que se a gente pega antes da atualização, ele tava vendendo por R$20. Novamente, a gente vê aqui uma valorização fantástica, tá? Esse aqui valorizou mais ou menos 200%. O adesivo triplicou em questão aí de 2 ou 3 meses. E com esse aqui a gente vê a galera fazendo exatamente a mesma coisa, aplicando em cima de um Dignitas não holográfico que dá a entender daí que vira um Dignitas holográfico, obviamente de óculos. Eu acho legal. Esse sticker só não explodiu mais em preço porque a melhor posição para você aplicar o Dead Eye é em um Dignitas holográfico que tá colado aqui, ó, numa P90, nessa posição aqui que fica bem perto do POV, né? Cara, esse aqui é um craft fantástico. Se eu tivesse uma P90 que já tinha um Dignitas aplicado aqui nessa posição que ele fica gigantesco, né? Pelo menos antigamente ficava gigantesco, hoje em dia fica tudo igual. Cara, o Dead Eye holográfico aplicado em cima dele fica muito foda. Mas não é necessário que seja uma P90, que seja um Dignitas colado lá na posição onde ele ficava gigantão. Basicamente, qualquer skin que você tenha um Dignitas e coloca o Dead Eye em cima, vai ficar fantástico, mano. Uau, outro sticker que tinha que estar nessa lista é o Liquid Fire. Cara, esse sticker aqui é fantástico. E digo mais, ele ainda tá barato. Hoje nós tínhamos o Liquid Fire Paper, tá custando aproximadamente 50 conto. É claro que a gente pode fazer uma especulação, né? Eu não sou dono da verdade, mas eu não vejo esse sticker não custar 100 reais um dia. Antes da atualização, ele tava custando mais ou menos aqui 13, 14 pila. Ele foi de 14 para 50, mano. E tipo assim, esse sticker aplicado nas posições padrões, sem rotacionar, sem inventar muito, já é muito legal e transforma as skins. Só que esse é um sticker que a comunidade rapidamente descobriu que dava pra dar uma revolucionada em algumas skins, colando 5 deles em posições aleatórias, fazendo desenhos. Olha só o que o cara criou aqui. Praticamente uma flor, não sei, parece que faz parte da Icarus, né? É muito meta também você criar uma Deagle Blaze inversa, sei lá, velho. Você fazer uma print stream congelada aqui, aplicando os Liquid Fires ali. Nossa, que da hora que fica isso daqui, mano. De uma maneira geral, o sticker é perfeito. E eu nunca apliquei um Liquid Fire em nenhuma skin minha. Eu gosto mais de stickers holográficos, mas eu confesso que entre os stickers papers, hoje em dia, esse deve ser o melhor. Mas se você entende de skins e adesivos, você sabe que tem também o Liquid Fire holográfico. Esse aqui é um sticker que tem um potencial de craft
insanamente insano, cara. O pessoal tá fazendo umas coisas loucas com ele. Como, por exemplo, aplicando um cabelo holográfico pro unicórnio da MP9 Starlight Protector. Esse é um craft que buga a minha mente. Eu acho que é bastante informação na tela. Só pra vocês terem uma noção, a gente tem quase 100 vezes esse craft feito. Com 5 Liquid Fire em MP9 Starlight Protector. As pessoas estão realmente fazendo esse craft, realmente tirando as onças do bolso, comprando os stickers e aplicando, cara. E fica muito foda, mano. Fica muito foda. Dá pra fazer coisas diferentes também com esse Liquid Fire holográfico. Como, por exemplo, criar uma flor holográfica na skin, né? Um negócio que fica cheio de cor, cheio de informação. Eu, particularmente, não gosto. Mas, assim, sem levar em conta rotacionar o sticker, fazer combinações insanas, cara, esse adesivo aplicado em qualquer skin vai dar uma levantada nela, vai ficar muito foda. Inclusive, eu tenho uma skin que tem alguns Liquid Fire holográficos aplicados, e eu acho que ficou muito bom o craft, que é essa AK Neon Rider aqui. Se você gosta de cores, se você gosta de efeitos holográficos, esse daqui é um craft que eu acho muito interessante, tá? E o adesivo já ficou caro, mano. Um na Steam tá custando R$168, galera. Se a gente pega aqui o gráfico de valorização desde o começo do ano, tá? Ele triplicou de preço, foi de 66 para 160, mano. Outro adesivo da mesma coleção também, a gente tá olhando vários adesivos lá da Operação Riptide, é o Great Whale Foil, mano. Esse daqui eu não gosto tanto, só que a galera tá gostando dele, hein? Ó, puxando os dados de valorização dele aqui na Steam, vamos pegar, por exemplo, desde janeiro. Ele custava 75 conto, agora ele tá sendo vendido por mais ou menos 230, que é quase o triplo. Bom, como que esse adesivo valorizou 200% desde o começo do ano? Não sei também. É um adesivo brilhante, né? Um adesivo holográfico e tal, mas olha o que dá pra fazer com esse sticker, mano. Que maluquice, o cara escreveu SOS no M4 Blue Phosphor. Isso aqui ficou muito da hora. Tem diversos crafts legais que você pode fazer com adesivo e eu acho que ele já ficou bem caro. Só que ao mesmo tempo é um adesivo que tem uma oferta limitada, como praticamente todos os outros aqui que eu já mostrei. Esse é um dos motivos dele ter um potencial de valorização a longo prazo. Uou! Esse aqui é um sticker que tinha que entrar na lista, o Stone Scales. Inclusive, eu tô pensando em fazer um craft aplicando 4 ou 5 desse sticker em alguma skin minha, porque dá pra você criar combinações muito legais. Por exemplo, olha essa Sold Off Apocalipto. Que louca que ela fica com os stickers ali, mano. Dá uma transformada na skin. Eu tinha pensado em fazer isso na minha. Acabei fazendo 69, mas esse aqui era um craft muito legal, só que eu achei que a mão ia acabar escondendo os stickers toda hora. Portanto, tem alguns outros crafts que eu acho que ficam até mais interessantes, como esse daqui, por exemplo, nessa Glock Gamma Doppler. Dá uma transformada na skin, se liga só que coisa de louco que fica, velho. Mais uma ideia de craft aplicando na madeira da AK-47 Slate. Cara, que legal. Transformou completamente a arma. Esse aqui ainda está relativamente barato. O sticker tá custando só R$1,68. Só que a gente for olhar assim, a porcentagem de valorização, pegando lá desde a atualização, né, desde janeiro, o sticker tava custando mais ou menos 40 centavos. Então, de 40 centavos para 1,70 hoje em dia, é uma valorização de aproximadamente 300%, o que mostra pra gente que quem investiu nesse sticker aí, sei lá, no começo do ano ou logo após a atualização, tá colhendo os frutos agora. Alguns outros stickers que eu acho que são bem legais, como, por exemplo, o Rush 420 holográfico, que desde a atualização estão subindo bastante, né? Por você poder colar isso aqui em qualquer lugar da skin. Adiciona uma temática bem legal para alguns itens, né? Você consegue transformar algumas skins e deixar elas com bastante efeito holográfico. Eu vi bastante gente fazendo esse craft aqui numa M4A4 Magnesium. Interessante, mano. Bem legal, né? Dá uma transformada realmente na arma. E ó, o Rush 420 era um sticker que essa atualização tava custando mais ou menos R$4,45, agora já passou de R$10, ou seja, já mais do que dobrou o preço dele em questão de 3 meses. Esse sticker T-Rush holográfico teve uma valorização similar e tem basicamente a mesma ideia, então também é um sticker que eu acredito que vai continuar valorizando a longo prazo. Agora, um sticker que nem todo mundo conhece, esse No Pets Holo. Cara, tá fazendo uma coisa muito louca com ele. Como, por exemplo, essa Deagle Print Stream aqui, que parece que tá cuspindo fogo, mano. Olha só que skin da hora, velho. E rosa e tal, isso combina completamente com a temática da Print Stream, né? Olha essa outra Deagle aqui, achei legal também. Ou então você pode customizar o scope da sua AWP rosa, vai ficar muito legal, vai ficar bem mais interessante do que antes de colar os stickers, tá ligado? Realmente, eu acho essas combinações aqui muito boas pro CS2. E bom, o sticker começou a ser realmente mais procurado depois da atualização, então olha o que já aconteceu aqui com o preço dele. Ele passou ali de R$9 no começo do ano pra agora mais de 20. E temos um sticker que também tá sendo campeão de crafts, Incineration Holográfico. Com esse dá pra fazer umas coisas muito fodas. Por exemplo, você pode transformar o scope da sua Alp Desert Hydra nessa obra de arte. Se eu tivesse uma Desert Hydra, eu faria isso. Com certeza faria esse craft. Nem pensava duas vezes, mano. Esse é um craft obrigatório pra quem tem uma Desert Hydra hoje em dia. Olha só esse scope dela, como é que fica fantástico.
Nossa, mano. Dá uma transformada, não só nessa skin, mas em diversas outras skins que você quiser transformar. É com esse sticker, inclusive, que a galera tá fazendo a fake Deagle Blaze. Olha essa outra Deagle aqui, que também foi transformada com 5 incineration holográficos. E na Alp Wildfire, eu acho que fica muito bom também. Chama até um pouco mais de atenção. Caraca, ficou muito louco esse skin aqui, se liga. Uau. E bom, com isso terminamos a lista dos 10 adesivos que, na minha opinião, vão continuar valorizando. Como vocês viram, a demanda por ele está realmente muito, mas muito alta desde a atualização, né? Esse Incineration, ele triplicou, ele foi de R$13 para R$36. Comenta aí embaixo qual desses 10 adesivos você mais gostou e a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, falou!